Ele tá enchendo o saco, Gu? Ele tá enchendo o saco da Gu? Gu, pega ele, Gu! Morpheus, cadê o Mumi? Cadê o Mumi? Cadê? Gu! Ah, tá doida! Gugu! Gugu! Pega ele, Gu! Pega ele, Gu! Ah, que bobona! Gugu! Aqui, Gu, ó! Gu! Pega ele, Gu! Pega ele, Gu! Mumi! Mumi! Quer um pezinho? Querem pezinho? Querem pezinho?